que eu acho que cabe, tu que conhece muito bem dessa história do ruído e da aposentadoria especial, acima dos limites, teve uma discussão ali no chat e eu queria perguntar a tua opinião, né? O ruído para insalubridade, quando está acima dos limites, se a proteção individual, o EPI, mostra-se eficaz, já tem a decisão judicial que descaracteriza a insalubridade, mas no caso da aposentadoria especial é um pouco diferente. Eu queria que qual é o teu posicionamento desse tempo? Se tu quiser falar também sobre como foi a construção da área também. Bom, por incrível que pareça, quando comecei a participar lá no GT, 2014, tu começa a ver como é que as coisas são construídas, né? Tu começa a ver as pessoas, aquilo que eu falo, né? Uma instrução normativa, eu também tinha essa ideia, ah, os caras são estudiosos, estão lá, vão fazer isso aqui, uma coisa. Cara, é tudo por interesse. É impressionante. E essa questão do ruído, aí tem um grande amigo meu que a gente não consegue falar sobre parte técnicas, né? Porque daí sai fogo, faísca para tudo que é lado, porque os nossos entendimentos são totalmente contrários, mas nós somos amigos, que é o Paulo Rogério de Albuquerque, que tu conhece também. Ele tem aquele viés bem esquerda, né? E o que que ocorre? Ele fez, na época, porque isso aí, como é que chegou aquela conclusão do ruído sobre o STF? É uma decisão sobre de um processo da origem simples, de um cara que entrou contra a Previdência, ficou discutindo, dizendo que o EPI não era eficaz, isso e aquilo, foi até o STF, vai empilhando, que são vários, eles pegam um, julgam e vale para todos. E nesse dia do julgamento, o Paulo Rogério foi lá no Ministério, porque ele era até da parte do social, ele que era o cabeça na SST lá no início, né? Com a mudança de governo, ele cai e entra outro, né? Então, Orion. Aí eu sei que ele foi lá falar com o ministro Fux, levou um, porque ele é muito argiloso, tá, pessoal? Ele tem mestrado, doutorado. Só para ter uma ideia, o FAPNETEP entrou no país quando o Lula, que o PT assumiu, é uma tese de mestrado do Paulo Rogério, todo o FAPNETEP. Quer dizer, é uma coisa louca que isso acontece, mas são as coisas que acontecem. Então, ele é muito inteligente, né? É um engenheiro, que nem eu disse, mestrado, doutorado, ele não é bobo e sabe usar as coisas como ele quer. Ele foi para o Supremo, falou com o ministro Fux nos intervalos lá dessas votações, deu um protetor para o ministro colocar no ouvido e ficou falando um pouco mais alto. Nós, técnicos, sabemos que botar um protetor auricular, falar nas frequências da voz humana, tu praticamente escuta a mesma coisa, não atenua, né? E ele chegou, tu viu? Isso aí não funciona nada. Que o ministro, pô, o cara faz uma prática na frente dele, o ministro concordou com ele. E, em cima daquilo, ele já tinha dado um dossiê de 28 laudas, mostrando que o EPI não vale nada. Mas não vale nada no nível Brasil, porque realmente as pessoas botam o protetor, não dá treinamento, não acompanha, não higieniza, não fazem nada. Por isso, e o que ele falou, tá certo, que a grande maioria não vale nada. Ele só esqueceu de botar nesse parecer dele que tem gente que faz certo. Só isso. E se a gente for ver a decisão do Supremo, que eu vou mandar também para ti, Elber, também tem esse parecer do Paulo Rogério, vou mandar a decisão toda do acordo do STF e vou mandar um parecer que eu fiz também. Quer dizer, são três coisas. Então, essas coisas, assim, se eu me esquecer, tu me cobra depois certinho, para as pessoas pelo menos ler, tentar entender isso. Porque o Supremo também não diz que o EPI não é eficaz. Ele diz que a simples informação num documento, que nem o PPP, dizendo que é eficaz, não é o suficiente. Mas como dar a interpretação? A Previdência deu a interpretação dessa decisão como se não fosse eficaz e está dando aposentadoria. A Receita está indo para cima das empresas pegando os últimos 5 anos de recolhimento. Então, essa loucura que está acontecendo, as empresas, agora a CNI está começando a fazer um trabalho para trabalhar em cima disso, para defender as empresas, né? Porque o problema também é o cara diz assim: ah, não é eficaz. Agora, eu vou ser bem sério, cara. Eu vou começar a ver algumas empresas grandes aí que pudesse dar o PCA, que ela tivesse feito bem adequado para mostrar, todas elas têm medo. Por quê? Será que está bem feito? Também não adianta nada dizer que o EPI é eficaz e tu não faz a coisa, tu não tem evidência. Então não adianta nada ficar brigando. E isso é uma realidade. Entende? Então é uma coisa muito louca que acontece no país, porque o pessoal acha simplesmente botei o protetor e resolvi o problema. Não, cara. Tudo tem.